Agora, pessoal, eu vou pegar aquelas abóboras que a gente comprou naquele dia e a gente vai fazer as nossas umpas. A gente vai fazer a abóbora de Halloween. Tá ali, ó, daquele jeito ali. Eu vou abrir, vou deixar eles retirando todo o que tem dentro, o conteúdo de dentro da abóbora. Enquanto eles fazem isso, eu vou terminar a minha comida. Mas eu vou abrir pra eles, né? Porque essa parte de faca eles não podem fazer. Eu vou abrir a tampa de cima e eles vão limpar toda a abóbora e eu vou continuar fazendo a minha comida enquanto eles fazem isso. Eu vou abrir a da Hannah e depois eu abro a do Theo. Essa daqui é a do Theo, ó. Aí eu botei um saquinho aqui que é pra eles colocar as coisas da abóbora aqui dentro, né? É, as coisas de dentro. A Hannah escolheu essa abóbora aqui e o Theo escolheu essa abóbora aqui. Esse é muito grande. É, muito grande, né, meu filho? É um pouquinho grande. Ah, mamãe vai abrir pra você, tá bom? Mas eu tiro esse. Mas do cabinho, filho, a gente não pode, não precisa tirar do cabinho não, viu? Mas eu não gostava do cabinho. Ah, então tá bom. Só um pompa de verdade? É, vou abrir. Pessoal, agora a gente vai cortar essa abóbora e vai ficar boa. Eu vou pegar uma caneta pra marcar ela, peraí. É. Você pode emprestar o meu, mamãe, pode mesmo. A mamãe vai riscar aqui onde a mamãe vai abrir. Pronto, a mamãe vai ter que abrir aí. Abóbora da cidade. Você filma aí. Ó, presta atenção, tu tem que olhar pra cá, que é pra tu filmar aqui. Vai olhando por aí pra ficar pra aparecer a faca entrando aqui. Não. Vamos ver, né? Ui, que coisa dura. Ui. É uma parte muito perigosa que criança não pode fazer, só os pais e a mãe. É, tá aparecendo certinho, parece bem certinho, viu? Senão o pessoal não consegue ver, né? Minha mãe tá fazendo boas maneiras na ponta. Uma linda é esse caneta. Mãe tá abrindo aqui. Me dá essa caneta. Né, pessoal? O meu sozinho. Eu vou fazer o meu nome. Mamãe, deixa eu riscar o meu nome na minha pompa. Deixa. Tá filmando direitinho, filha? Tá. Parece uma coisa rosa. Xairão, pega aqui. Tá. Eu fiz. A da Hannah já foi, né, Hannah? É. Aí vamos tirar tudo Hannah, que tem aqui dentro. Hannah, e se fazer com a colher? Não, filha, é melhor com a mão. Eu vou lhe dar uma colher pra você. Mas é, a mão vai ficar melada e vai escorregar a colher. Da Hannah. Tira tudinho, viu? E agora a mamãe vai cortar o do Theo. Vai. Nada não.
favorzinho pra mim. Pode ir fazer a comida, que a gente faz isso sozinho. Tá vendo? Eles fizeram um ótimo trabalho. Ó, aí eu limpei tudo assim. A gente limpa tudo assim, ó. Que é pra poder fazer os olhos aqui e cortar a boca. E aí a gente vai colocar uma vela dentro ou algum tipo de luz pra ficar aceso, né? Agora eu vou fazer os olhos deles daqui a pouco. E ficou assim, pessoal, ó. Tá vendo? Aí quando for a noite eu acendo a luzinha que eu coloquei dentro e aí fica tudo escuro, né? E aí traz um pouco de luz e fica um pouco aterrorizante. Esse aqui é o do Theo e esse aqui é o da Hannah. Bom trabalho. Só que eu comecei a cortar o olho e as coisas e aí botei pra filmar, achei que tava filmando e não tava filmando. Mas aí foi tranquilo, eu marquei com o piloto e depois cortei com a faca.